Mãe e padrasto do menino Joaquim são transferidos para presídios. O casal deve ficar detido até o caso ser julgado. Natália Ponte e Guilherme Longo tiveram a prisão preventiva decretada pela justiça na semana passada. A mãe do menino Joaquim foi detida no sábado. Guilherme já cumpria prisão temporária, sob a acusação de homicídio e ocultação de cadáver. O garoto Joaquim, de 3 anos, foi encontrado morto em novembro. As investigações apontam que o menino, que era diabético, morreu por overdose de insulina. É estável o estado de saúde da menina argentina, que caiu de uma altura de 7 metros no Rio de Janeiro. Camila, de 3 anos, sofreu traumatismo craniano e fratura na face. A menina brincava no segundo andar do Aeroporto Internacional do Galeão quando ocorreu a queda. Ela passou por um vão entre a grade de segurança e a escada rolante. Cremado o corpo de Nelson Ned. O cantor mineiro de 66 anos morreu na manhã de domingo por complicações de uma pneumonia. Nelson Ned chegou ao Rio de Janeiro ainda adolescente. Superou o preconceito contra o nanismo e começou a se destacar como cantor de músicas românticas. Sucessos como Tudo Passará, de 1969. Canções em inglês e espanhol alavancaram a carreira do artista no exterior. Happy birthday